aproximadamente 1 hora e 40 minutos. Solicitamos que permaneçam com seus cintos de segurança fivelados. Dentro de instantes, daremos início ao serviço de bordo. Obrigada. Senhores, sejam bem-vindos à barreira. Para sua segurança, pedimos que permaneçam sentados com seus cintos de segurança fivelados até que os avisos luminosos de atar os cintos sejam desligados. Recomendamos verificar se estão levando todos os seus pertences de mão trazidos a bordo. Informamos que é proibido fumar, bem como utilizar telefones celulares até a sua chegada ao saguão do aeroporto. Passageiros em trânsito para Brasília e Ribeirão Preto, favor permanecerem a bordo. Essa tripulação, em nome da passageira, agradece, esperando revê-los em nossos próximos voos. Muito obrigada e tenham todos uma boa tarde. Passarei a sua companhia no ar.